Aqui é o médico de combate Lucas Browning. Se encontrar isso, precisa entender. Me forçaram a ajudá-los com isso. O que quer que seja. Trouxeram do... o que quer que esteja abaixo. Quando abriu, minha nossa era algo diferente. Eu nunca tinha visto nada assim. Tem que acreditar em mim. Não é minha culpa. Não é Forerunner. É dos banidos. Consegue usar? Até dormindo. Não que eu durma, mas... ah, não é necessário. Já está a caminho. Prepare-se. Mas... e se for um aliado? Não é. As ordens de Echaro são para te levar até ele. Mas ele não disse em quantos pedaços.
Esse é o homem que tanto tememos? Será transformado em cinzas. Esse é o melhor tiro. Desvie disso, covarde. Que fraqueza, assim como... Você, humano inútil! Vou derrubar você! Derrubar a espiga! Seu crânio vai! Está doente! Você estava certo. Ele não é amigável. Pelo que parece, é um comandante. Chamou ele de Tremonius. Não mais. É quase engraçado.
caminho. Repito, várias naves de banidos indo para sua posição. Estão atrás de você. Sierra 117, entendido. Tentei achar vocês, mas sumiram. Achei que estavam... Beleza, já tenho a localização. Tô indo. Preparem-se. Outro Silex? Mas este está aberto. O que você acha que tinha nele? Outro problema. Por que tão cínico? Pode ser algo bom. Confie em mim. Não será.
Como saímos daqui? Terminal, logo ali. Tô jogando! Me dá só um segundo. Acho que consigo controlar daqui. Então Tremônio sucumbiu. Vítima do poder do Master Chief. Mas não se engane. Ele não era o melhor dos banidos de maneira alguma. Agora percebi que ainda não nos apresentamos. Eu, é claro, conheço você, Spartan. Sua história. O medo que você inspira é admirável. A esperança que inflama no coração do seu povo é equivocada. Quero que saiba meu nome também, que conheça minha história. Senão, como implorar clemência? Eu sou Escheron, chefe de guerra dos banidos. Este mundo é meu agora, e você não vai permanecer aqui por muito tempo. Caramba, olha esse lugar. É tão cheio de monstros vindo matar a gente. Tem que liberar um local para eu pousar. Chegando. O posto avançado está sob ataque! Demônios, caiu! Quem matar o Spartan, fica no lugar dele!
espada, Dark!
humanos. Você liderou bem as nossas forças. Adriox ficaria orgulhoso. Para marcar o nosso triunfo, as forças locais começarão a estabelecer um novo ponto avançado imediatamente. O primeiro de muitos no solo sagrado da nossa nova casa. Construiremos essa fortaleza na sombra do fracasso deles. Um monumento à fragilidade e à covardia daquela raça, onde muitos deles foram eliminados. Echelon decretou a nomeação em sua honra, Tremonius, para que inspire outros líderes a seguirem os seus passos. Tudo o que resta dos humanos são vestígios dispersos. E assim, a caça continua até o último crânio humano ser esmagado. Graças aos nossos esforços, esse dia se aproxima rapidamente. Esse foi o último. É seguro? E alguma coisa é? Não responda. Se achar um lugar para eu invadir, acho que posso garantir a segurança da base para o seu amigo pousar.
Thank you.